Oi, gente! Feliz Natal pra vocês! Hoje a gente vai fazer slime natalino. O tema do slime é o Natal. E antes de começar o vídeo, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho de notificações, tá, gente? Pra você ver todos os vídeos. Então, a gente vai fazer com uma cola da Neomagic, tá? Não é só essa, são várias, ó. Tem mais 5 ali, de 40 gramas, ó. E a gente vai fazer dela, tá? Com sabão líquido. Então, vamos lá, né? Eu vou colocar a cola agora. Gente, eu vou colocar as outras colas. Quando eu terminar, eu volto. Terminei de colocar a cola, gente, ó. Coloquei 6 colas de 40 gramas, que no caso dá 240 gramas, tá, gente? Olha como ficou. Agora a gente vai colocar a cor vermelha, tá? Cadê o corante? Pronto, gente, peguei a tinta aqui. Ó, ei. Desce tinta. Gente, parece que a tinta não quer descer. Tá descendo. Pronto. Gente, a slime nunca fica vermelha como a gente quer. Ela ficou rosa. Mas não tem problema, né? Eu vou colocar mais. Deixa eu colocar mais aqui. Olha como tá o rosa. Colocar mais tinta. Gente, eu tô colocando o tubo todinho da tinta, porque senão não vai ficar vermelho. Gente, olha a cor que ficou. Tinha bem pouquinha tinta, nunca fica vermelho. Eu vou colocar a cola glitter porque eu tô sem glitter, tá, gente? Gente, eu quero agradecer muito vocês pela meta de 30 inscritos. Vocês não só ficaram com 30 inscritos, a gente ficou com 31 inscritos. Já é um aumento, né? E eu quero agradecer vocês, porque foi muito rápido que bateu essa meta. Olha, gente, depois de misturar o glitter, eu vou colocar mais glitter e vou dar uma pausazinha, tá? Pronto, gente. Olha aí, ó.